Bom, como tirar a pancada aqui da qualquer embreagem, certo? No caso aqui é de um motor de uma Honda 200. Olha só. Ela tá folgada aqui, ó, a campana, e tá quebrada aqui, como vocês estão vendo. Eu vou utilizar essa chave aqui para retirar. Aqui tem o filtro, já foi retirado. Perdão, a bomba de óleo. Vou encaixar aqui a chave aqui. E vou retirar a campana. Primeiro eu tirei a parte dos discos de embreagem. Vou colocar aqui. Vou retirar a arruela. Pode tirar tudo de uma vez que dá certo também. Sem falar também que ela tá frouxa. A engrenagem aqui, ela fica parada. A engrenagem parada e a campana aqui, ó, tá folgada. Deixa eu tirar logo essa arruela aqui, que ela tem um dentinho. Pronto. Olha só como é que fica com outra campana. Não tem mais aquele barulho.